temos o conhecimento que o fazendeiro Fidelis deu a, como vocês estão vendo aqui, a borra de asfalto de pista, esse pozinho preto, para jogar aqui no bairro Subindo. O vereador Wagner fez a proibição, mas o que acontece, vereador? Você não está pensando no bem da população. A gente aqui vive na lama, aqui é poeira, aqui tem que limpar a casa 2, 3 vezes ao dia. Eu mesmo sou alérgica e sofro com isso. O vereador Wagner já tem muito tempo que é vereador do bairro São Bento. Nunca fez nada. Nada Wagner fez aqui. Ele não pensou na população. Você não está pensando na população. Você está pensando em picuinha de prefeito. Que Vinícius vai fazer porque você apoiou Guima. A gente não quer saber disso não. Muitos falam, não ofendendo a todos. Ah, Buerarema, o povo tem um pensamento. Buerarema não cresce. Não cresce por quê? Porque a maioria das pessoas, não ofendendo a todos, tem pensamento pequeno. Como o vereador agora fez. Por quê? Ele não tá pensando aqui em nós. Olha a nossa situação. Ele acha isso tá bonito. Vereador, pensa em nós. Ele não tá tendo capacidade de pensar nem no povo do seu bairro.